Ó, 12h56, atenção, hein? Dizem que é melhor prevenir do que remediar, não é verdade? O vídeo a seguir que você vai ver serve de alerta diante de tantos casos de morte envolvendo cabos de energia. Na cidade de Cumbi, no balneário municipal, fios da rede Viva da Energisa passam por cima da água do açude municipal, onde pessoas tomam banho. Veja o perigo, meu amigo. Vá! Aqui na cidade de Cumbi, no açude, local de turismo onde pessoas finais de semana estão aqui se divertindo, e foi observado aí diante de alguns fatos que vem acontecendo com a empresa Energisa, algumas redes caindo aí, fios de alta tensão. E aqui em Cumbi, no açude, a gente observa que há algumas redes de Viva, por sinal, e elas passam cortando o açude, como pode observar. Seria interessante aí uma manutenção, ou estudar um meio de tirar até essas redes, porque esse açude é cheio de gente. E um fio desse cair, a tragédia vai ser grande, viu? Deus o livre e guarde. Olha, em contato com a nossa produção, a assessoria de comunicação da Energisa informou que, apesar da rede não oferecer nenhuma restrição de funcionamento, eles irão fazer uma avaliação de toda a situação. É melhor prevenir do que remediar, não é verdade?